Olá, seja bem-vindo ao canal NetBila, o canal do Tó Fernando. De que trata hoje este vídeo? Como de costume, de coisas simples e observações banais, podendo ser de valor até insignificante, ou mesmo erradas as conclusões. Então cá vai o tema: aldeias do Marão e crise na habitação. Não há, evidentemente, relação entre estes dois assuntos, a não ser a rima, mas porquê então juntá-los? O que há a dizer das aldeias do Marão, essas aldeias percorridas pela estrada antiga que liga a cidade de Amarante à pousada do Marão, infelizmente encerrada? Sobre as aldeias do Marão, são lindas, formadas por conjuntos de habitações concentradas e rodeadas de jardins e quintais, dispostas suavemente pelas vertentes da base da serra do Marão. Obtive algumas imagens breves, sem pormenorização, que estão acessíveis a seguir e que convido à sua observação. Estas aldeias, a partir de determinada altura, anos 80, 90, do século passado, começaram a ser invadidas por uma série de grandes estruturas em betão armado, como são os viadutos que suportam duas rodovias em paralelo e em cotas distintas, tal como é bem visível nas imagens que vão seguir-se. Essas rodovias são a IP4 e a A4, que entre Amarante e Vila Real fazem o mesmo trajeto, mas com vias distintas e, como se disse, em cotas separadas na mesma encosta. Parece um absurdo, não sei se o é ou não. E por isso há de vir sempre ao pensamento, medidos os prós e os contras, se seriam realmente necessárias duas vias em vez de uma. Evidentemente que tudo isto é considerado passado, mas mesmo assim convém referir que a A4 conta com um túnel de 5,5 km, mais ou menos, evitando-se assim a neve e o gelo que no inverno assolam aquela região. Mas eram mesmo necessárias duas rodovias e, consequentemente, tantos viadutos para um país pobre, com deficiências em vários setores públicos, como, por exemplo, a atual crise de habitação? Quantas habitações se construiriam com a despesa de metade dos viadutos entre Amarante e Vila Real? Será que quem idealizou tais infraestruturas sonhou sequer em outras prioridades? Que perguntas mais ingênuas dirão? Pois, talvez. Mas por hoje é tudo, até ao próximo vídeo, e se apreciarem, coloquem por favor um gosto e subscrevam este canal. Obrigado pela vossa atenção. Thank you.
Música